5 meses após a interdição por causa do risco de febre maculosa, o parque da ilha aqui em Divinópolis foi reaberto hoje. Era um pedido de muitas pessoas e agora, graças a Deus, o parque está liberado. Uma equipe de limpeza esteve no Parque da Ilha logo cedo para os últimos detalhes para a reabertura do local. José Marcos frequenta o parque há mais de 10 anos e está feliz com a reabertura. A gente faz uma caminhada, né, conversa com os amigos, né, e é um lugar muito bom da gente frequentar, né. Este aposentado de 73 anos também comemora. Todos os dias ele vem ao parque para fazer exercícios físicos. Faz a caminhada, dou umas 5, 6 voltas e faço os exercícios aqui. O parque estava fechado desde agosto do ano passado para o público por causa do risco de infestação do carrapato estrela, transmissor da febre maculosa. Na época, 3 pessoas que frequentaram o parque morreram com a doença. A reabertura do espaço foi possível após a prefeitura constatar que a incidência do carrapato diminuiu. A última varredura foi feita há uns 45 dias, onde achou-se um número bem grande de carrapato, tá certo? Na primeira varredura, em apenas uma passagem de pano, se encontrava 100, 200 carrapatos, tá certo? No espaço de 2 metros. Agora, no espaço de 1.200 metros, nós encontramos apenas 3. A diferença é muito grande, né? Aproximadamente 400 pessoas frequentam o parque diariamente. Para o biólogo, mesmo reaberto, é bom tomar alguns cuidados. Poderá ser utilizado a área do playground, a pista de skate, a academia aberta, a pista pavimentada de caminhada e as quadras poliesportivas. Com a nova estrutura que foi montada, não vai mais ser efetivado as trilhas ecológicas que se faziam antes no parque. Elas não vão existir mais. E encarecidamente a gente pede a todas as pessoas que frequentam o Parque da Ilha para que não insistam em andar por essas trilhas. Este skatista comemora após meses sem poder praticar o esporte. Satisfeito, né? Muitos atletas aí estavam parados aí, sem ter um lugar para andar, né? Agora o parque tá aí aberto, não só pro skate, mas para todos os esportes aí, pro pessoal da terceira idade, tô muito feliz. Bom, só evitar as trilhas, né? É a prevenção, é a precaução, aquilo que a gente sempre fala, porque no ano passado a situação foi complicada, principalmente porque tivemos mortes em relação a essa questão da febre maculosa aqui na nossa região toda, inclusive aqui em Divinópolis. Vamos ter prudência.